Você me prometeu o verde. Brainiac me fez uma oferta melhor. Então os simios são iguais aos humanos. Começou. Gorilla Grodd venceu. Você devia ter me avisado sobre Brainiac. Você teria o ajudado no plano. Eu teria enfeitiçado ele para nós. Começou. Cuspir na sua cova. Isso se você sobreviver. Gorilla Grodd venceu.